jamais uma formatura do Centro de Integração Infanto-Juvenil de Mauá. Todos sejam abraçados por nós, agradecemos a presença de cada um de vocês. Neste momento, nós vamos iniciar fazendo a composição da mesa das autoridades presentes em nosso evento. Que nós tenhamos uma manhã de alegria e felicidade, que possamos nesse dia nos alegrar e graças a Deus que chegou esse grande dia. Queremos chamar para compor a mesa nesse momento o senhor Ronaldo Bonassa, presidente do Centro de Integração Infanto-Juvenil de Mauá. Com gentileza, senhor. Também queremos chamar à mesa a vice-presidente do Centro de Integração Infanto-Juvenil de Mauá, Neide Mendes Peretti Donato.
Nesse momento, por gentileza, eu peço que todos se coloquem em pé para a execução do hino nacional brasileiro.
Anderson irá pedir autorização para o desfile. Thank you.
Capão Infanto Juvenil de Mauá. Por favor, um aplauso ao grupo de dança elite da nossa corporação. A entrega das medalhas
e os certificados. Queremos entregar o presente diploma por seu cliente de desempenho, bronze, nos treinamentos para a formação dos agentes. Queremos chamar à frente Jéssica Aline da Silva Nascimento.
Associação Infantil Juvenil de Mauá. Tenho a honra de presentear com esse diploma, por sua relevante contribuição no treinamento dos agentes, quando da realização dos formandos de 2006. Queremos chamar à frente para entregar essa honra ao mérito a Sanderson Caio Leite da sempre que eu estivesse do seu lado, mas o homem vai crescendo, vai desenvolvendo e vai mostrando quem ele é. E eu sabia que durante uma jornada, alguns anos anteriores, eu estava do lado dele, ensinei ele como proceder com as crianças, passei a responsabilidade. Existe época da nossa vida que nós temos que começar a caminhar com os nossos próprios pés. Na época ele começou a me perguntar se eu estaria auxiliando, eu diria que daqui uns dias estaria junto com ele, estaria junto com ele mais alguns dias, o tempo foi se passando, a responsabilidade ficou na mão dele e sem que ele percebesse, desempenhou um papel sozinho. A responsabilidade de treinar essas 250 crianças. Aí um homem que sabe que o próximo ano não precisa pedir favor, mas vai continuar desempenhando os seus afazeres sozinho. E é por isso que recebe hoje honra ao mérito por tudo que tem desempenhado com essas crianças. Uma salva de palmas para ele. Thank you.